congregação fala-se muito de doutrina. Mas o que é doutrina? A definição da palavra doutrina é: tudo o que é objeto de ensino é a disciplina. Em Mateus capítulo 7, versículo 28, está escrito que as pessoas ficaram maravilhadas com a doutrina de Jesus. Como podemos ver, ele não falava de uso e costumes. A paz de Deus no precioso nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Meus queridos, novamente, a verdadeira saudação deve vir associada ao nome de Jesus, porque Deus são muitos deuses, sabe? Então, por isso devemos associar sempre o nome de Deus associado ao nome de Jesus. Você está lembrado daquela cascata, né? Que a verdadeira saudação é a paz de Deus, porque há muitos senhores, mas Deus é um só. Na realidade, não é nada disso. Isso é mais um indício, tá? Mais um indício do propósito desses homens de tirar o nome do Senhor Jesus do seio da igreja, tá? Do meio da irmandade. Então, tornar o Senhor Jesus um ilustre desconhecido. Porque a verdadeira saudação, você lê nas escrituras, nas cartas dos apóstolos. Eles falam sempre, ao mencionar saudar com a paz de Deus, ela está sempre associada ao nome de Jesus Cristo. Ó, estou mostrando aí, está passando na tua, diante dos teus olhos. Duvida, confira na sua Bíblia. Abra a sua Bíblia e leia, tá? E veja que a nossa doutrina diz, ó. Nossa doutrina diz que a Bíblia, tá vendo aqui, ó, pontos de doutrina, está escrito aqui, ó, que ela é a nossa única e perfeita guia de fé e conduta. Diz lá como é que é. A palavra de Deus é a única e perfeita guia da nossa fé e conduta. Quer dizer, o que a Bíblia ensina é o que você deve acreditar, porque ela é regra de fé, né? E o que a Bíblia ensina é o que você deve praticar. Por quê? Porque ela é a regra de prática. Então, o que ela ensina é isso aí que você está vendo aí, está vendo? Passando diante dos seus olhos, né? Mas esses homens perverteram toda a nossa doutrina, a nossa fé e nossos costumes. Eles perverteram tudo. A congregação verdadeira não é essa tranqueira que está aí, tá? Entendeu? Isso aí é a casa da confusão, porque a doutrina diz uma coisa e eles fazem outra, né? E passou aí, eu deixei passar a manifestação do pastor Tony a respeito do dízimo, porque eu acho importante, sabe, a gente entender um pouco o que ele explica sobre o dízimo, né? Mas no finalzinho ele fala dos usos e costumes. Então, foi isso que os homens fizeram. Eles perverteram os nossos pontos de doutrina, tá? Perverteram e colocaram no lugar os costumes como se fossem doutrinas fundamentais das escrituras, né? Perverteram o primeiro ponto de doutrina, que desde o ano 2000 vem dizendo que eles não creem na Bíblia como a infalível palavra de Deus. Agora eles estão confessando isso. O hinário número novo, o hinário número 5, vem com essa doutrina pervertida. Eles acrescentaram a palavra contendo. Quer dizer, com isso eles estão querendo dizer que a Bíblia não é a palavra de Deus. Ela apenas contém a inspiração divina. Ela contém a palavra de Deus, mas ela não é a palavra de Deus. Um outro ponto de doutrina é o seguinte: como eu digo que eles negam a divindade de Jesus Cristo? Estou dizendo isso desde o ano 2000, resolveram assumir agora, tá? E mudar o nosso segundo ponto de doutrina. A nossa doutrina diz que, desde 1927, que nele, em Deus, né, nele há três pessoas distintas, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, que eles fizeram. Sacaram o verbo haver e sacaram três pessoas distintas e substituíram o verbo haver pelo verbo estar. Entendeu? Veja, a diferença é o seguinte: o verbo haver indica uma situação permanente, uma situação que não muda. O verbo estar indica uma situação transitória,
uma situação que admite mudanças. Então, o verbo haver, quando diz que nele há três pessoas distintas, com o verbo haver está dizendo que na eternidade Deus era constituído desta maneira, hoje ele é assim e será eternamente, né? Substituíram pelo verbo estar e arrancaram lá a frase, né? Pessoas distintas, três pessoas distintas. E a redação ficou: nele estão o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Né? Ora, o verbo estar indica uma situação transitória. Entendeu? Quer dizer, vou dar um exemplo. Hoje você está doente, mas amanhã você estará curado. Hoje você está desempregado, mas amanhã você pode estar trabalhando. Então, o verbo estar admite mudança. Por que que eles mexeram no segundo ponto de doutrina, no primeiro e no segundo ponto de doutrina? O primeiro ponto de doutrina tem o objetivo de desqualificar a palavra de Deus como a infalível e toda inspirada por Deus. Porque é a Bíblia que dá testemunho de Jesus Cristo. Entendeu? E se você desacredita a Bíblia como a infalível palavra de Deus, aí depois você pode desqualificar a divindade de Jesus Cristo, que não tem problema. Entendeu? O pessoal já não está mais acreditando na Bíblia como a infalível palavra de Deus. E aí fica fácil você perverter e negar a divindade de Jesus Cristo. E mexeram agora no segundo ponto de doutrina. E por que que eles fizeram isso? Exatamente para desqualificar a divindade de Jesus Cristo, que é a segunda arma do diabo. O diabo trabalha, então, com o objetivo de desqualificar a divindade de Jesus Cristo. Jesus Cristo não é Deus. Se o inferno consegue colocar isso na cabeça e no coração do crente, aí você não pode, você não vai salvar sua alma. Por quê? Porque Jesus mostra claramente que pela confiança, pela fé naquele sacrifício feito na cruz, nós conquistamos a nossa salvação. Então, daí são as duas armas do diabo, que agora eles assumiram, no seminário número 5, eles assumiram o que eles vêm fazendo desde o ano de 1950. Eu não sei como é que eles vão fazer com o terceiro ponto de doutrina, que mostra claramente que Jesus Cristo é verdadeiro Deus e verdadeiro homem, e que nele há duas naturezas, a natureza divina e a natureza humana. Não sei como eles vão fazer, né? Provavelmente vai chegar o tempo que eles vão sacar isso aí do final do nosso cenário, sacar esse ponto de doutrina, entendeu? Porque eles não creem nisso. Eles não creem que Jesus Cristo é Deus. Bom, o quinto ponto de doutrina, muito embora está escrito aqui, né? Que a salvação, né? Peraí, aqui, ó. A salvação só se alcança pela fé em Jesus Cristo, né? Você vai no culto, você vê lá, o cara vai dizer que ele quer entrar no céu pela firmeza, pela fidelidade, guardando os usos e costumes da igreja, né? Se eu for firme e fiel, vou alcançar, vou receber a coroa da vida eterna. Então, não tem nada disso. Nossa doutrina não ensina isso. Salvação não é por firmeza, fidelidade, não é por pertencer à igreja, não é por batismos, tá? Não é por boas obras. Salvação é somente pela confiança naquele sangue derramado na cruz do Calvário. Só, mais nada, né? Mas olha, eu deixei passar um pouco o vídeo do pastor Tony falando sobre o vídeo, porque no finalzinho tem uma manifestação do irmão Queiroz que eu quero aproveitar para ensinar os irmãos a respeito do que quais são as nossas doutrinas e o que a Bíblia diz a respeito delas. Né? Entendeu? Então vamos ver um pouco do vídeo aí. Quanto ao dízimo, a congregação é categórica em dizer que o dízimo é coisa do Velho Testamento e da lei, e que o cristão não deve mais observá-lo. Mais uma vez, podemos ver a falta de conhecimento da Bíblia entre os glórias. Jesus disse: errais não conhecendo as Escrituras,
podemos ver que o dízimo era praticado pelos homens temente a Deus antes mesmo da lei, como está escrito em Gênesis capítulo 14, versículo 20. Mesmo com a lei instituída por Moisés, esta prática continuou. Veja, Kairós diz, vejamos onde está a falta de conhecimento da Bíblia. Agora, Kairós diz, né? Agora ele vai falar de preceitos da lei e não da graça. Veja, ora, quando de fato o Tony vai falar é de profecia do Velho Testamento. No ministério dos santos profetas, Deus reforça esta ordenança através do profeta Malaquias no capítulo 3, versículo 8 até o 10. Vale dizer que profecia não depende da lei. De fato, o texto que encontramos lá em Malaquias 3:10 não está preso à dispensação da inocência, da dispensação da consciência, ou dos patriarcas, ou da lei. Profecia é profecia, e às vezes atravessa todos os tempos, até que se cumpra ela. Então, não está presa à lei de Moisés. Falou, o pastor Tony falou uma verdade muito preciosa, muito preciosa. Kairós tem padrões de comportamento confusos, como é todo mundo confuso dentro da congregação. Partes há em que eles reconhecem a pessoa de Jesus Cristo e a sua autoridade, a autoridade da sua palavra, e outras partes eles não dão o menor valor. É um absurdo isso, né? Kairós diz, agora ele vai falar de preceitos da lei e não da graça. Veja, quando de fato o pastor Tony está mencionando o capítulo 23 de São Mateus, onde Jesus censura violentamente os costumes dos sacerdotes fariseus que viviam uma religiosidade divorciada do amor ao próximo e da obediência à palavra de Deus. É comum os glórias dizer que Jesus não ensinou sobre o dízimo. Mais uma vez estão contra a Bíblia, porque em poucas palavras Jesus deu um grande ensinamento a respeito do dízimo. Em Mateus, no capítulo 23, versículo 23, Jesus disse que não se deve deixar de devolver o dízimo ao Senhor. Não há lugar nenhum da Bíblia onde haja uma condenação com respeito ao dízimo. E aqui, o verso que o pastor Tony está se referindo, Jesus dá mesmo uma lição muito bonita a respeito do dízimo. Jesus ensina, censurando a conduta, a religiosidade dos sacerdotes fariseus, que elegiam como verdadeiro e bom os seus costumes, e não tinham amor ao próximo, e não obedeciam aos princípios da lei. Jesus, no verso 23, diz, ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, pois que dizimais a hortelã, o endro e o cominho, e desprezais o mais importante da lei, o juízo, a misericórdia e a fé. Deveis, porém, fazer estas coisas e não omitir aquelas. Então veja, Jesus está reafirmando, Jesus está validando a prática do dízimo, quando ele diz, deveis, porém, fazer estas coisas. Fazer estas coisas o quê? Dizimar a hortelã, o endro e o cominho. E depois ele diz, e não omitir aquelas. Aquelas quais? A justiça, a misericórdia e a fé. É isso que Jesus ensina nesse verso e que o pastor Tony está se referindo. Kairós diz,
Quem você acha que são os fariseus dos dias atuais? Os fariseus foram censurados por Jesus, não pela maneira como eles dizimavam, mas é porque eles tinham práticas e crenças divorciadas do ensino da Torá, do ensino do Velho Testamento, da lei deixada por Moisés. Perverteram a palavra de Deus de muitas maneiras, conforme a sua própria tradição, e estabelecendo usos e costumes no lugar da revelação de Deus, da palavra, das escrituras sagradas. Para constatar isso, para conferir isso, basta você ler o capítulo 23 de São Mateus, onde Jesus mete a língua no comportamento destes homens. Por quê? Porque estavam fora do ensino da palavra de Deus, do que estava registrado nas escrituras, não por causa do dízimo. Agora eu pergunto para o Kairós, pergunto para você, crente da congregação, que já tenha visto os meus vídeos aí. A congregação está divorciada das escrituras sagradas, do ensino da palavra de Deus. E pior ainda, divorciada até das suas próprias doutrinas. Porque as nossas doutrinas originais não são estas que estão sendo pregadas nas tribunas da congregação. Como eu tenho mostrado até no começo desse vídeo, doutrinas fundamentais da Igreja que tratam da inspiração das Escrituras, da personalidade de Deus, da divindade de Jesus Cristo, da salvação pela fé, completamente pervertida. E outras coisas mais eles fazem, praticam e ensinam, que são até de doutrinas demoníacas e diabólicas. Quem são então os fariseus dos nossos dias? Porque veja, há grupos religiosos como os mórmons, as testemunhas de Jeová, que já nasceram com crenças infernais, diferente da congregação que tinha as suas doutrinas bem fundamentadas nas escrituras, que são estas que estão aí no final do seminário, até o de número 4, né? Que são bem fundamentadas dentro das escrituras sagradas, e que esses homens mentirosos, impostores, falsos profetas perverteram. Kairós diz: quem você acha que são os fariseus dos dias atuais, que chamam as obras do cristão de usos e costumes? Como você viu já em vários vídeos meus, que eles perverteram as nossas doutrinas, né? E substituíram, fizeram como doutrinas fundamentais usos e costumes, que é a prática do dízimo, o uso do véu, o ósculo santo, né? E um monte de coisas aí que substituíram as nossas doutrinas originais. E quando a nossa doutrina original diz que a salvação é somente pela fé, esses enganadores, falsos profetas, impostores estão dizendo que você, para se salvar, você precisa batizar, tá? Você precisa ser firme e fiel nos usos e costumes. Não pode usar camiseta regata, não pode usar uma bermuda, não pode usar uma calça, a mulher não pode usar uma calça feminina, e por aí vai, por aí, um monte de coisas que você não pode fazer. Tem que estar praticando isso aí para se salvar, o que é uma grande mentira. O dízimo é a forma mais justa de contribuição, visto que coloca as pessoas em igualdade, onde o rico não é mais do que o pobre. O dízimo é o mesmo, tanto de um como de outro. Eles também afirmam não se deve dar o dízimo para o pastor. E nisto também falam sem ter conhecimento de causa. Quem administra os dízimos nas igrejas não é o pastor, e sim uma comissão diretora. A função do pastor é cuidar da parte espiritual da igreja, e não de administrador de dinheiro. Nós não pagamos o dízimo, e sim devolvemos 10% do 100% que Deus nos dá. É como a semente. Agora então, Kairós comete crime.
crime contra a honra. E ele acusa, então, o pastor Tony de ser um chefe de quadrilha, né? Um chefe de quadrilha. E aquelas pessoas que fazem parte da administração a qual pertence o pastor, a qual o pastor Tony é líder, né? Essas pessoas são quadrilheiros, né? São bandidos a serviço do grande bandoleiro, que é o pastor Tony de Oliveira. Então, ele manda, inclusive, comparar os móveis que estão dentro da igreja com os móveis que estão na casa do pastor. Que coisa fantástica, né? Então, essas coisas seriam provas dos atos criminosos cometidos pelo pastor Tony e os bandidos que são liderados por ele. Entendeu? Quer dizer, é uma acusação passível até de responder num tribunal. Num tribunal. Então, de onde vêm estes ensinamentos que levam uma pessoa a cometer crimes desta natureza? Porque, veja, diferente dos nossos anciães, que são vitalícios, né? E se você se levantar contra um ancião, você vai ser expulso, você vai ser rejeitado no meio da irmandade, você vai ser considerado uma alma perdida, filho do inferno, cadáver, cão, um cachorro, entendeu? Diferente disso, se o pastor Tony, lá na liderança da sua igreja, tiver comportamento suspeito, duvidoso, ele está sujeito a perder o seu trabalho, a sua posição, vão botar um outro no lugar dele. Se a comunidade o rejeitar, eles vão colocar outro no lugar dele. E mais ainda, o pastor Tony declara imposto de renda, paga imposto de renda e declara isso na declaração anual todos os anos. E o cara é ladrão. O cara é ladrão. Esse é o resultado dos ensinamentos farisaicos e diabólicos dessa liderança que está aí na Igreja Congregação Cristã do Brasil, que ensina estas coisas por meio de linguagem subliminar. Isso não está escrito em lugar nenhum. É feito por mensagem subliminar, que é uma maneira diabólica de ensinar as pessoas. É como a semente que o semeador guarda para plantar no ano seguinte. Já pensou se o semeador comesse toda a semente? Como plantaria sua próxima lavoura? Cairós agora diz: repare agora qual é a semente que se é ensinada a semear na igreja desse pastor. O evangelho ou o dinheiro? Novamente, o confuso ensino sobre o dinheiro no seio da congregação provoca transtornos dessa natureza, das confusões que o nosso querido Cairós está apresentando, né? Na realidade, não há como tratar a obra de Deus de outra maneira. Na congregação, nós não temos a prática do dízimo, mas praticamos coletas por diferentes razões. Além do que, quando há um projeto, um empreendimento um pouquinho mais maior e necessário, uma ação especial, os diáconos e os anciãos procuram, no meio da irmandade, os mais abastados, tal, para pegar uma coleta maior, né? Então, isso é hipocrisia, hipocrisia isso daí. Na realidade, o que o pastor Tony está dizendo é bíblico e baseado no ensino. A palavra de Deus ensina o seguinte, que o que é a lei da semeadura e da colheita. Aquele que o que o homem semear, isso também ceifará. É esse o ensino da palavra de Deus. Se você semeia coisas ruins, é fatal na sua vida, você vai colher coisas ruins. Se você semear coisas boas, é fatal na sua vida, você vai colher coisas boas.
É a lei da semeadura, é a lei da colheita. Isso não se refere somente ao dinheiro. Se refere também ao sorriso que você dá, ao respeito que você tem com o seu semelhante, à maneira como você trata as pessoas. Envolve todas as áreas da nossa vida. Envolve todas as nossas áreas da nossa vida. E o Senhor, a Bíblia apresenta muitos ensinamentos. Por exemplo, Jesus diz: dai e ser-vos-á dado, boa medida, recalcada, sacudida, transbordante, generosamente vos darão. Então, se você dá 5%, 1% do que você tem, do que você conquista, você vai receber de volta 1% só. Se você der 10%, 20%, 30%, o beneficiado será você. Se você der 100% da sua vida em dedicação e consagração, você vai receber o mesmo de volta. Nada tem a ver com aquele que recebe. Se ele vai usar bem ou se ele vai usar mal. É você a razão e o beneficiário desses ensinamentos. É você, não o outro. A congregação afirma que somente a saudação com a paz de Deus é a correta e que as demais estão todas erradas, inclusive com a paz do Senhor. E dizem que, Senhor, existem muitos. Cairós diz: repare que quando ele diz "a congregação afirma", ele tem prova disso? Ou é só mais uma acusação sem fundamento? Às vezes eu penso que o Cairós é um paraquedista. Saltou de paraquedas e caiu no meio da congregação. Porque isso aí é geral, viu, o Cairós? Esse falso ensinamento foi pregado por meio de linguagem subliminar, porque isso não tem a menor fundamentação bíblica. Como eu mostrei lá no início do vídeo, né? Mostrei. Isso não tem o menor fundamento dentro das Escrituras. O argumento de defesa, dizendo que existem muitos senhores, mas Deus é um só, é um argumento estúpido e boçal. Tá? E isso aí é só conferir, conversar com qualquer irmão que ele vai dizer isso. Experimenta fazer isso. Conversa com o irmão, o Cairós. Vai se informar a respeito da congregação, viu, filho? A congregação afirma que somente a saudação com a paz de Deus é a correta e que as demais estão todas erradas, inclusive com a paz do Senhor. E dizem que, Senhor, existem muitos, mas eles esquecem que existe também muitos deuses. Vejamos o que a Bíblia diz em 1 Coríntios capítulo 8, versículos 5 e 6. Há um só Deus e um só Senhor, Jesus Cristo. Isso significa que Jesus Cristo é Deus. E se Jesus Cristo é Deus, falar a paz de Deus ou falar a paz de Jesus Cristo ou a paz de Jesus é trocar seis por meia dúzia. Os argumentos dos adeptos desta denominação só convence as pessoas que não têm conhecimento nas Escrituras Sagradas. É muito comum, quando eles são fechados em confrontos e debates com pessoas que conhecem a Bíblia, ficam nervosos e apelam. Quanto à saudação, a Bíblia é recheada de diversas maneiras de saudar. Por exemplo, nós podemos ver: a paz seja convosco, como está escrito em João, capítulo 20, versículo 19, versículo 21 e no versículo 26. Também foi usada a saudação graça e paz. Podemos ver em Romanos 1 e versículo 7. E em 1 Coríntios capítulo 1 e versículo 3, 2 Coríntios capítulo 1 e versículo 2 e vários outros textos é usada esta saudação, a paz do Senhor. Pedro, Tiago, João e Judas não poderiam ser da congregação. Como podemos ver em Tiago capítulo 1 e versículo 1,
1 Pedro capítulo 1 e versículo 2, 2 Pedro capítulo 1 e versículo 2, 3 João no versículo 15 e Judas no versículo 2, onde eles não usam a saudação que é usado na congregação. Eu acho que Deus está muito mais preocupado com a acepção de pessoa que eles fazem, não cumprimentando os cristãos de outras igrejas com a paz, do que... Então você está vendo aí, né? Vocês estão vendo aí. O tempo todo, o Tony citando as escrituras sagradas, mostrando o que nós encontramos a respeito de qual é a verdadeira saudação dentro do Novo Testamento, a usada pelos apóstolos. Mas isso não tem o menor sentido, o menor significado para o nosso querido Carreiroz. Ele fica o tempo todo falando e blá, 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 blá. Duas horas depois é blá, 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 blá. Tudo, quer dizer que isso aí é conversa fiada. Quer dizer, isso mostra o caráter. O caráter, o que há na mente da Irmandade da Congregação. A vaca mugir no pasto, tá? Uma pessoa falar, dizer a eles o que a Bíblia diz, não tem o mesmo valor. Quer dizer, não vale absolutamente nada. O que ele vale, o que vale para eles, é que o que eles escutam desses falsos profetas, que perverteram as doutrinas da igreja, abandonaram as verdadeiras doutrinas e colocaram no lugar usos e costumes, né? Enganando toda a irmandade e levando todo mundo para o inferno. Então, é isso. Bom, o vídeo já está com, acho que com mais de 40 minutos, né? Eu vou parar por aqui, porque senão fica muito comprido, né? É. O próximo vídeo nós vamos continuar tratando, porque tem muita coisa boa aí para vocês saberem as melecas que esses homens mentirosos, falsos, impostores, facinho de ver isso, né? Pois se o que o cara prega não confere com a doutrina da igreja, não confere com a doutrina da igreja, ele é um impostor. Porque veja, você que está no auditório, está no templo para ouvir a pregação, aquele homem que assume a tribuna, você imagina que ele está em harmonia com as doutrinas da igreja. Quando de fato ele não está, ele não acredita em nada do que é da doutrina da igreja, que são doutrinas muito bem fundamentadas dentro das escrituras. Tá bom? Então, ó. Beijocas e tchau, tchau. Depois a gente continua conversando.